Meu Jorge, deixa eu te perguntar uma coisa, tá com barulho de suspensão no carro de vocês, já rodou em várias oficinas, rodou em vários mecânicos, já trocou peça desnecessária e o carro continua com barulho de suspensão e você não consegue identificar onde que é esse barulho? Deixa eu falar uma coisa para vocês, o defeito do carro pode estar justamente nessa peça. Muito bem, pivô da suspensão, tá bom? Com o asfalto lunar que a gente tem no nosso Brasil, vou usar essa miniatura aqui como exemplo para vocês, né? A suspensão acaba que sofrendo muito, né? Nesse trabalhar de roda sobe, roda desce, tá? Sem falar no jogo, né? Para frente e para trás, que acaba judiando muito da suspensão do carro. Então, o que que acontece? Quando essa peça estraga de vez, né? Que ela dá uma férias e não uma folga, fica mais fácil de identificar. Você vai com a alavancazinha ali, ou às vezes na mão, forçando a roda, você consegue perceber um certo desgaste no pivô, tá? Agora a questão é quando ele gasta apenas um pouquinho. Quando ele gasta um pouquinho só, aí sim fica difícil. Por quê? Porque você vem na mão, vem com a espátula e não consegue identificar, porque ele gastou um pouquinho. Só que com o peso do carro trabalhando a suspensão é diferente de você forçar apenas com a mão ou com a espátula. Por isso que o carro bate suspensão, você já rodou, já trocou peça desnecessária, enquanto o defeito do seu carro está nessa pecinha, no pivô, tá? Como que identifica o defeito dessa peça aqui? Bom, galera, é o seguinte, nesse caso aqui, só desmontando, tá? Desmontando igual eu tô com o pivô aqui, você vem na mão, ó, e consegue saber se ele tem folga ou não. Que nem eu falei para você no início do vídeo, se ele tiver bem ruim, dá para perceber sim uma folga grande, mas se ele apenas iniciou uma leve folga montado, não tem como saber. Então, peça para o seu mecânico desmontar e avaliar de forma manual se o pivô tem folga. Se tiver folga, faça a substituição dele, corra para o abraço e vá ser feliz com o seu carro, beleza? Fica a dica, esse é nosso vídeo de hoje.